Lilith do. Ah, Dead Space 2. Cadê? Outro a clássico aqui, ó. Aqui é o Dead Space 2. Não, e o 3, né? Quem gosta desses jogos aí? A galera gosta, hein? Jogo que não também morreu na franquia passada. E não deram investida nesse jogo aí, ó. Olha aí, ó. 360. Vai mostrar a nostalgia do 360 ligando aí, ó. Olha lá. Pô, eu não gosto dessa linha que fica subindo aí, galera. Tá vendo essa linha que fica subindo? Eu não gosto disso. Não sei porque acontece essa coisa, cara. Isso é a lente. Isso é alguma coisa da lente. Porque tem. Já teve celular que eu filmei aqui que não ficou mostrando isso. Entendeu? Tá aí, tá vendo? Mais uma nostalgia aí. Então, o que acontece? Esse videogame, o Xbox One X, ou o Xbox Fat, ou o Xbox. Xbox One S roda toda essa retrocompatibilidade do primeiro videogame, do segundo videogame e do terceiro videogame, que é o Xbox One, né? Então, o que acontece, galera? Torço muito que a Sony no PlayStation 5 traga toda a biblioteca da retrocompatibilidade também no 5, entendeu? Pra a gente poder ter acesso e poder jogar todos os jogos que a gente não jogou lá atrás, entendeu? E também esse lance aí que a Microsoft, né, não vai lançar jogo logo de início no. Eu ia falar dessa parada porque eu vi hoje um vídeo falando que a Microsoft não vai lançar jogo no começo, né, nessa próxima geração de videogame que acaba botando no mercado. Na minha opinião, não vale a pena de maneira alguma você comprar o videogame. Você tem que ficar mais ou menos uns 2 anos e meio aí para comprar o videogame, porque, pô, o jogo que vai sair pro videogame novo vai sair também para esse Xbox antigo aí. Então, não compensa nem de maneira alguma alguém gastar o dinheiro para jogar a mesma história que é no One e a mesma história que é no novo Xbox, no Xbox Series. Então, eu não iria gastar meu dinheiro de forma alguma comprando esse novo videogame, entendeu? Então, galera, esse aí foi o meu museu, né? Que eu mostrei para vocês aí. Vou encerrar o vídeo aqui, né? Armei isso aqui para tentar mostrar a vocês aí, né? Minha biblioteca de videogame antigo que eu acabei guardando, porque para mim eu acho que não vale a pena você pegar os seus videogames e depois, sei lá, vender por preço de banana, gasta um dinheirão e depois fica vende por preço de banana. Ah, se for para vender preço de banana, na minha opinião é melhor dar para alguém. Chega e dá pra alguém. Pro meu filho mesmo, já dei uma porrada de videogame pra ele. Já dei PlayStation 2, já dei Xbox desse clássico. Já dei Xbox 360. Então, quer dizer, agora só tá faltando ele ganhar um One. Pra ele ganhar um One, eu vou ter que comprar um novo Xbox pra mim. Eu dou aquele Xbox One X pra ele ali. Aí eu passo aquele outro pra ele. Mas fora isso, galera, eu acho, na minha opinião, que não vale a pena você pegar e vender por preço baratinho pros outros. As pessoas rematarem lá um esforço seu que você chega e dá praticamente de graça, né, para a pessoa. Pô, aqui onde eu moro tem um bairro aqui, né, que o pessoal vai lá trocar, né, seus jogos que já zerou e vai lá tu compra outro jogo lá, né. Pô, eu acho um esculacho que os caras fazem, cara. Às vezes eu chego lá, olha só, vou dar só um exemplo que eu já vi lá, né. A galera chega desesperada, desesperada para pegar um, por exemplo, FIFA 2020. O cara vem com quatro jogos e chega, quatro jogos original, e chega e dá aquele jogo que ele comprou lá, deve ter gastado, sei lá, na época quando ele comprou, deve ter pago uns 150 em cada jogo daquele, cada um que ele foi comprando. Pra pegar um jogo, cara. Dá quatro jogos pra pegar um jogo. É a mesma coisa que eu pegar esse videogame aqui desesperado. Quero pegar o outro videogame e vou lá, dá pro preço de banana. Não, não faço isso não. Fica aí, ó. Fica aí parada aí. Mas se eu tiver a dor pra uma outra pessoa, já teve uma. Pessoas aí que eu já fiquei de olho, né? Então, eu até pretendo, desses PlayStation 2 que tá ali, dá pro sobrinho da minha. Um sobrinho do filho da minha mulher, que ele não tem videogame nenhum, né? Então, até pretendo dar
um vídeo, um PlayStation 2 desse aí pra ele, entendeu? Pra ele poder ir lá jogar de boa, do que pegar e vender. Por quanto iria vender um videogame desse aqui hoje? Se eu for falar que eu quero R$200, o cara acha caro, tá entendendo? Se eu for vender um 360 desse daqui, se eu falar, pedir pro cara R$400, o cara fala que tá caro. Bom, e na época quando eu comprei não foi esse valor, então pra mim não vale a pena eu pegar e dar esse valor no, que eu dei no videogame, né? E também esqueci de mostrar, essa daqui é a minha TV, pra quem não, pra quem ainda não, de repente não chegou no canal, essa é uma TV que é LED da Samsung Q7FN, modelo 2018. Aqui tá o símbolo dela aqui embaixo, aqui, ó. Aqui embaixo, e Q7F é Samsung. Aqui embaixo tá o equipamento dela, né, que aquele o One Connect, que fica conectado ali, né? O som tá baixo, né? Acabei deixando baixo o som. Deixa eu ver aqui, mudar aqui o canal aqui. Vou botar aqui que ela tem as funções, né, de pendrive com filmes. Deixa eu ver aqui a entrada, pendrive. Tem um meu filme, um HD meu que tá ali conectado ali, que tem filmes em 4K, que eu baixei. Filmes em clipe musical. Tem alguns clipes ali que se eu botar, acho que vai até, eu vou até perder o vídeo, porque outra vez eu coloquei, não deu em nada, né? Mas agora ultimamente, se for colocar, acho que esse negócio da zebra, esse clipe que eu gosto pra caramba, ele tá em 4K, Liga da Justiça, em 4K. Esse clipe aqui eu baixei em homenagem ao meu amigo que me deu aquele, aquele jogo ali do Ghost, né? O Call of Duty Ghost. Esse clipe eu baixei em homenagem a ele, né? Espero que de repente não dê nada. Esse clipe não dê nada, né? Já que eu tô mostrando aí, tentar exibir esse clipe aí pra vocês aí, para completa, entendeu? Ó, a imagem é muito bonita, galera. Espero que esse vídeo consiga ir pro YouTube. Esse aqui vai me dar um trabalho, esse vídeo aí, pra me poder upar, hein? Pra ir pro YouTube, porque ele tá em Full HD, 1080p. Em 60 FPS, né? Então acredito que deve dar um trabalho. Aqui na verdade eu ligo um som aqui, né? Só que eu acabei deixando o som desligado. Deixa eu ligar aqui. Acabei dando mole, o som tem um homezinho ali, básicozinho ali para poder, deixa eu baixar, deixar um pouco o som dos, junto com o som da televisão junto, porque tá um pouco meio, um pouco alto o som da televisão, aí fica um pouco fora de psicolismo. Então esse clipe aí eu baixei, como eu tava falando, eu baixei ele na, pra mostrar meu amigo, né, que ele gosta muito, ele gostava muito de baixar na época a internet era difícil pra todo mundo, pra maioria, né, que a internet tava inaugurando, né. Quem tivesse na época um mega já era uma coisa de gente rico, né? Então a gente nem tinha internet. A gente ia para as lan house lá, baixava os clipes, colocava num pendrive e trazia para o nosso computador em casa, pô. Ia fazer a nossa coleção. Então eu sei que meu amigo gosta de clipes assim, nesse estilo aí, né? Então eu tava procurando esses dias já esse clipe em 4K, eu fui, baixei ele, porque, pô, achei a imagem e as cores muito bonitas, galera. Vocês que estão vendo pela tela aí já estão vendo que é bonito, né? Mas vendo pessoalmente é melhor ainda, entendeu? Então o que eu tava querendo falar pra vocês também é o seguinte. Assim, né? Eu tenho essa Q7FN. Hoje que a tecnologia já evoluiu, saiu a TV LG NanoCell SM9000, que tem a entrada
de HDMI 2.1, né? Na época achei que essa televisão tinha HDMI 2.1, informei para todo mundo aí no canal que essa televisão tinha HDMI 2.1 e na verdade não tem essa entrada, né? Hoje, tipo assim, me arrependo, né, cara, de ter adquirido essa TV e hoje a tecnologia evoluiu, mas eu tenho que entender o seguinte, porque a tecnologia sempre vai sempre inovar, né? Então, não tem essa, né? A gente tem que... Comprou? Então agora adora o seu equipamento que você tem hoje em dia aí. Acho que esse ponto de vista que eu tô me referindo aí, acho que tem muita gente aí no canal aí, né? Que de repente possa ter sentido isso também. Que comprou esse modelo aí e hoje em dia a LG, nesse ano de 2019, no finalzinho de 2019 que passou aí e agora chegamos em 2020... O que acontece? Até a LG inovou bastante, né? É, agora mesmo na CES aí, ela mostrou mais modelos em 4K, né? Porque o 4K ainda nem chegou 100% para todo mundo. E a Samsung na CES lá de 2020 ficou enfatizando no 8K. Porra, não tem nem 4K direito, cara, pra gente aqui. Porra, e ela ficou lá passando, né? Mostrando lá bastantes como é que se diz TV lá de 8K. Eu fiquei meio que me decepcionado, sabe? Eu queria que ela mostrasse mais modelo de 4K com a entrada HDMI 2.1, né, modelo aí bem mais acessível, não, mas ela quis insistir no modelo 8K lá e TV com bastante conectividade, TV que gira, porra, que faz um monte de coisa lá, que liga ventilador, que liga ar-condicionado, lareira, porra toda, né? Então não fui muito fã disso não, entendeu? Não fui muito fã não. Aqui tem alguns vídeos aí que eu já até mostrei, acho que pra vocês aí, também de 4K, né? Vou mostrar mais uma vez... Deixa eu ver esse aqui, não sei se eu mostrei. Esse vídeo vai ficar muito grande, cara. Eu vou encerrar por aqui, galera, que esse vídeo vai ficar muito grande mesmo. Vai ficar muito grande, muito grande. E acaba que a galera não vai ver isso aí, cara. Eu vou cortar por aqui. O vídeo vai ficar grande, galera. Entendeu? Então eu vou encerrar aqui, galera. Espero que você tenha gostado do vídeo. Eu fiz na intenção de realmente poder mostrar minha biblioteca para vocês aí de videogame que eu tenho, entendeu? Que eu guardo aí com muito carinho. Eu sou uma pessoa que gosta das duas plataformas, gosto do PC, gosto do Xbox. Quero que as empresas consigam colocar no mercado bons aparelhos para vários gostos, né? E a galera aí, cara, que fica aí brigando aí, discutindo aí. É porque hoje tem muito canal aí no YouTube que fica criando guerrinha, cara. Tipo, fazendo com que a galera não possa escolher a outra plataforma, entendeu? Não possa ter outro videogame. Isso aí é bobeira, galera. Você tá afim de comprar o videogame que você quer? Vai lá, cara. Ah, eu tenho um PlayStation 4. Quero também ter uma experiência de jogar o Xbox. Pô, essa mosca tá demais, hein? Aqui, ó. Muquirana, pô. Sai daí, pô. Tá afim de comprar o novo Xbox? Compra, pô. Quer afim de comprar o PlayStation 5? Compra, entendeu? Se já tiver um e quer comprar outro, tiver nas condições, compra, cara. Pô, cara, a gente tá aqui de passagem, cara. E a gente fica fazendo planos aí, nem sabe se no outro dia vai estar vivo, entendeu? Então, galera, assim que esse vídeo acabar, eu vou encerrar aqui, porque o vídeo vai ficar muito grande. Eu nunca fiz um vídeo desse tamanho. Pô, e eu sei que vídeo desse tamanho fica maçante pra caramba. Ninguém vai assistir isso, pô. É muito tempo, pô. 35 minutos, meia hora falando. E ainda por cima, até me perdi. Tem vários assuntos aí que eu queria falar, dar continuidade no assunto e acabei não dando continuidade, entendeu? Então, quer dizer, eu acho que o vídeo vai ficar muito maçante. Então, vou encerrar por aqui, galera. Uma boa tarde pra vocês aí. E até o próximo vídeo aí.